Olá, gente, tudo bom? Sou Adriano Macena e vou falar da fogueira de São João. Quando São João Batista nasceu, Maria, mãe de Jesus, desejava visitá-lo e, para isso, pediu que indicasse onde ficava a casa. Então, Isabel, que era a mãe de João Batista, disse: a casa é aquela que tem uma fogueira acesa na frente. E isso ajudou Maria, Nossa Senhora, a chegar até a casa de João Batista, cumprimentar Isabel, e assim a fogueira entrou na tradição do nosso São João. É isso aí.